Olha só, essa notícia ela é ruim, tá? Ela é ruim, mas ela também é boa, tá? Ela é mais ruim do que boa. Ela também é boa, ela não é 100% ruim. Ela é, sei lá, 80% ruim. O resto dela até que ela é boa, tá? O que que aconteceu? Pra quem não sabe, Mortal Kombat X, ele foi anunciado para ser vendido para todas as plataformas, PC, PlayStation 4, Xbox One, PlayStation 3 e Xbox 360. Todas as plataformas que importam, né? Cá entre nós. Enfim, depois eles lançarem a versão de consoles, eles lançaram praticamente junto ali, se não me engano, a versão de PC. Só que a versão de PC saiu bem bugada, né? Então ela passou aí, diria que umas 2 semanas, por um processo de tratamento ali, né? Os bug fixes, os pads e tal. Problema nenhum, depois de uma semaninha, duas, já tava completamente jogável, né? A Warner faz vários campeonatos aqui. Aliás, a Warner, de uma maneira geral, trabalha bem com os jogos. E aí eles começaram a fazer o port para Play 3 e Xbox 360. E começaram, e fizeram, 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 e fizeram. Aí ontem eles lançaram um comunicado oficial falando que é o seguinte, velho. Não ficou bom. O bagulho não tá da hora, não tá, ó, da hora, entendeu? A gente não conseguiu adaptar bem para os consoles da antiga geração. Então a gente não vai fazer. Não ficou bom, os consoles não aguentam. Abraço, time. Ok. Vamos lá. Por que que essa notícia é boa? Porque eu prefiro que eles cancelem o jogo do que eles lancem merda. Só por causa disso, tá? Porra, a gente vai fazer uma merda? Não vamos fazer uma merda. Faz um negócio legal. Então, você é pra lançar uma merda? Eu acho que a Warner aprendeu isso com o Shadow of Mordor, que saiu pra geração anterior também. E foi uma bosta, tá? Então ficou ruim. Os caras não gostaram do resultado. Falaram, ó, não vamos lançar porque ficou ruim. Aceito. Juro que eu aceito. Acho bacana. Por que agora que essa notícia é muito ruim? Por que que, enfim, vamos torcer pra que na próxima eles não vacilem tanto? Primeiro de tudo, eles fizeram pré-venda do jogo. Como você faz pré-venda de um jogo que não tá nos mínimos padrões aceitáveis de jogabilidade? Esse é um ponto muito crucial. Eu me pergunto bastante. Quer dizer, olha, a gente vai lançar o jogo, tá? A gente vai, pode comprar já que a gente vai lançar. Não, puta, não deu. Toma o reembolso. Beleza, reembolsaram a galera, 100% do valor, mas eu acho errado, entendeu? Eu acho que o fã foi lá, o fã da empresa, o fã da franquia, comprou o jogo, acreditou nisso, esperou meses, meses, que Mortal Kombat lançou faz tempo. E aí, simplesmente falaram, ó, não ficou bom, não vai sair. Tá ligado? Beleza, eu acho melhor evitar a cagada, tá? Mas, se não era uma certeza que o bagulho vai ficar pronto, não vende, cuzão! Como é que você vai vender um produto? Qual é o grau do absurdo? Você vai vender um produto que você não sabe se ele tá pronto, tá ligado? Tipo, eu vou vender um. Olha, até. O que que você tá falando? Gente, Que isso, cuzão? Eu juro pra você. Gente, é a revolução das máquinas. Eu puxei aqui o celular pra mostrar pra vocês a Siri. O celular prendeu no carregador, caiu na tecla do espaço e parou o vídeo. E só pra eu ler, ó. Eu tô aqui trocando com vocês no vídeo, aí a Siri anotou. O bonde vai sair, beleza? Acho melhor evitar cagar, tá? Mas pronto de cuzão. Vender um produto. Vender um produto. E ela mandou. Mas que bela pergunta. Mano, que coisa maluca. Sai daqui, moça. O senhor tá bloqueado. Por que que a Siri? Siri, hey Siri. Ela nunca responde, velho. Você é louco, cuzão. Ataque das máquinas, velho. Que isso? Enfim, voltando. Então eu acho que lançar um bagulho merda é pior. É tipo assim, porra, vou vender um bolo, tá? Ó, paga aí o bolo, vou te levar o bolo na sua casa. Aí você me dá o dinheiro e fica lá esperando pra comer o bolo, tá ligado? Aí eu não chego com o bolo, irmão. Não deu, eu fiz o bolo, ficou ruim. Toma o seu dinheiro. Toma no cu, velho. Oh, enfim, tem algumas teorias da conspiração por cima disso. Uma delas diz que a Sony e a Microsoft devem ter entrado em contato com a Warner e falado: ó, seguinte, a gente tá precisando vender console, não lança mais pros consoles antigos, foda-se. É uma possibilidade. Outra possibilidade é que talvez exista uma máfia dos computadores ali, que também não quer que ele saia para outros consoles. Tenha falado com a empresa, falou, ó, faz uma cagada aí, fala que não dá, entendeu? O pessoal vir pro PC, porque o PC é mais maneiro. Eu, honestamente, eu só acho que ficou uma bosta. Os caras falam, mas tá uma bosta. Eu não vou lançar essa bosta, tá ligado? Deixa essa bosta pra lá. E já era, foi isso. O que ainda assim é um erro. Se for um cartel ali, é ainda pior. Mas eu acho que de uma maneira geral,
Foi só um jogo que ficou bosta. Eles falaram, cara, tá muito bosta. Vamos lançar esse jogo bosta porque tá muito bosta. Enfim, eu não sei o que pensar. Eu quero saber o que você acha desse vídeo, o que você acha dessa situação. Deixem no campo dos comentários uma opinião sobre isso, porque eu adoro ler a opinião de vocês. E eu acho muito legal, inclusive no workshop falaram isso pra mim, que o público aqui do canal, que é a Patifaria, conseguiu criar um senso crítico muito bacana, que a gente conversa, que a gente troca ideia, sabe? Então, faça o seu comentário aí depois do first, porque o first tem que comentar first, mas faça o seu comentário logo depois, um comentário bacana, dizendo o que, que você achou, o que, que você acha das teorias. Vamos trocar ideias! Beleza? Então é isso aí, espero que tenham gostado. Se gostou, senta o dedo no joinha. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Um abraço do Patife, até a próxima e valeu!